Pega a arma, deixa carregadinha. Derrubei um. No meio do fumo. Tá lá deitado, mano. Um em pé. Recebi morte. Já, ele vai correr, ele vai correr agora. O outro foi por trás das casas. Já, ele vai ter que correr. Aí fiquei. Já que vai dar. Ops. Ops. This is what happens. You don't have a scope. I don't have a scope. Don't move, this is what happens, mate. They know our location. Slippers, let's move. They know our location, mate. Let's move. He's been shot. Yeah, no. I'm gonna enter the building. Are they here in the building?